Diariamente, a médica ginecologista Raquel Gabaldo atende dezenas de mulheres, moradoras de Pato Branco e de outras cidades da região sudoeste. Já são 16 anos de profissão, de cuidado com a saúde das mulheres, de dedicação total em cada parto realizado. Uma profissão que exige muito, mas que também proporciona muitas realizações. É um privilégio muito grande, né? Porque a gente acaba fazendo parte de um momento muito importante da vida das famílias, assim, e de inúmeras famílias, o que deixa a gente muito realizado, né? É uma satisfação porque na nossa área da medicina a gente lida com a vida. Então é muito bom trazer a vida, compartilhar, então, todos os momentos da gestação. E começamos às vezes um primeiro filho, o segundo filho, tem pacientes que a gente acompanha uma terceira gestação. Então é muito gratificante mesmo. Quando a Raquel ainda estava na faculdade, conheceu o marido, Gustavo Gabaldo, que também cursava medicina. Eles escolheram a mesma especialidade, ginecologia. Os dois, que estudaram em Pelotas, no Rio Grande do Sul, vieram a Pato Branco determinados a dedicar muito das suas vidas à medicina. O meu esposo e meu sogro, né? Nós somos uma família de ginecologistas. Meu sogro já está aqui em Pato Branco, acho que há uns 45 anos, mais ou menos. Então a gente veio para reforçar e fizemos a escolha certa, porque a gente é muito feliz, a gente é muito feliz no que a gente faz. Muito realizado, né, como médico, né? É um privilégio, como a Raquel falou, de atender, né, as pessoas, né, saber os problemas, né, saber poder dar uma diferença, fazer uma diferença na vida das pessoas. Isso nos faz felizes como médico na profissão. E entre tantas especialidades médicas e seus desafios está a pediatria. Aquele cuidado com o recém-nascido, com as crianças que nem sempre sabem dizer o que sentem, mas que precisam de uma atenção toda especial. E ajudar crianças foi a escolha da médica pediatra Tatiane Migliorini, que atua nessa profissão há 8 anos. No terceirão, né, na época que a gente vai fazer o vestibular, eu tinha em mente fazer engenharia. Eu pensei nisso a minha vida toda, na verdade. Uhum. E quando chegou ali na época de escolher, eu parei. Não quero trabalhar com números, com máquinas, né? Acho que trabalhar com pessoas que é o que vai me fazer feliz, assim, né? E veio meio natural. Foi aí que a medicina me escolheu e tô aqui. Tatiane sempre se emociona quando fala dessa escolha. Quando eu entrei dentro do UTI neonatal, que eu via aquelas criancinhas, foi, nossa, para isso que eu vim para o mundo. Então, eu costumo falar assim, eu fiz medicina para salvar vidas, né? E eu me sinto assim, quando você olha aquela criança, são seres tão inocentes, né? Elas têm toda uma vida aí para viver e foi por isso que eu fiz pediatria, né? E a escolha do dia 18 de outubro para o Dia do Médico tem um sentido religioso. Lucas, que escreveu um dos 4 evangelhos do Novo Testamento, era médico e é considerado o padroeiro da medicina. A todos os médicos das mais variadas especialidades, o nosso parabéns.